Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui na nossa presente, ah, depois eu nosso também apresentar para me finalista de competência NBA, pensei nós chamamos de lado, então nós vai conversar com o Nerato. Bom dia, meu amor, quanto vai Cubo? Quanto bom nome? Sidney Josefina. Ah, contente tem esse aí. Com quanto anos você tem? 16 anos. E que como você vai apresentar a que tem competência de NBA? Ah, meu tema também, Guitarist, Sidney Oud. Ah, de como? Como é que guitarra isso então? Ah, eu sou ano, de menina aqui, e guitarra isso não é a venda. Ah, ok, ok, então bom. Com quanto custa cana para a competência? Ah, de menina não custa cana, é bom, então espera para o nosso baile final. Ok, danke. Yeah. Éxito, não? Nada. Esse é o reportagem de Channel Fire Channel. Mama. Thank you.